De silêncio, vamos pedir perdão a Deus para que a gente possa celebrar de maneira mais digna essa Eucaristia que a gente está vivendo. Vamos pedir perdão e fazer o nosso exame de composto de casas, e nessas casas tem famílias e pessoas. Então nós rezamos por cada um de vocês, pelas famílias de vocês, pelas preocupações que vocês têm, por tudo aquilo que coloca o coração de vocês muitas vezes em estado de preocupação diante de Deus, com filhos, com marido, com esposa, com emprego, com trabalho, com vizinho, com convivência, tudo isso. Vamos transportar todas as nossas preocupações para o coração de Deus e pedir que Ele acolha esses pedidos nessa Santa Missa. Tem alguém fazendo aniversário por esses dias? Como é que é o nome do senhor mesmo? Luiz Benedito. O senhor Luiz Benedito está fazendo aniversário. Vamos rezar para ele. Tem mais? Cadê a Maria Sofia? Está aí? Chique, Maria. Eu tenho te dar, eis o que eu ponho no altar. Cada um de vocês, suas preocupações, suas famílias, tudo aquilo que vocês desejam para a vida de vocês,
por intercessão de Nossa Senhora, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, amém.